Fala pessoal, mais um Resenha com TF no ar, mais um bate-papo, bate-papo número 34 aqui nesse canal deste careca que vos fala pra gente bater um papo sobre muitos assuntos, vamos conversar aqui sobre o mundo da bola, histórias de um cara que, olha, eu gostava muito quando atuava com a camisa do Botafogo, eu não posso esconder e não escondo de ninguém, o time que eu torço aqui o clubismo tem que ser um pouco menor, mas eu continuo sendo clubista porque sou Botafoguense, nunca vou esconder isso. E ele vai contar vários fatos, né? Jogou em equipes grandes do futebol brasileiro, trabalhou com grandes técnicos, e como esse ano o Botafogo vai jogar a Copa Sul-Americana, ele fez um gol, o primeiro gol internacional do Glorioso no estádio Newton Santos, e não foi um gol qualquer, né? Foi um golaço contra o River Plate. Mas antes de eu apresentar meu convidado, você vai deixar seu like, vai se inscrever aqui no canal. Porque a resenha hoje é show. É show Wilson. Fala, Joilson. Uma salva de vale. palmas. Obrigado por você ter aceito o convite, meu amigo. Uma honra. Pô, uma honra é minha. E aí, que você tá, tá fininho, João Wilson? Pode jogar bola ainda, hein? Não dá mais, não, Cheio. Dá não, que tá cansa... cansado. Não dá, não dá por causa da, da, do cansaço. não Master, Não Master dá pra brincar. Tá quantos anos, Joilson? Vou fazer 44. Ah, tá novo ainda, pô. Zé Roberto jogou então, até 42, eu tô, 43. Eu tô novo por... Eu tô velho por novo e novo por velho. <laughs> você separou quantos anos? Acho que 35. 35? 35, já 35 tem... Ou 36, Pô, já tem quase 10 anos que você parou. É... Pô, tá, mas tá, tá malhando ainda, tá lá eu fazendo... não faço coisa... nada. Nada? É genética tem que tá evitando? preguiça visando? de tudo, eu. Agora só, só dorme. Isso, meu negócio é. Só fico passarinho. Cara, mais nada. Você tá morando aqui no Rio, Joel? moro, moro em Santa Cruz. Santa Cruz? Santa Cruz. Tua terra, né? Minha terra. Tua terra. juiz terra terra... contou algumas histórias. Já, vou, já, vou, já vamos, vamos abrir já o fundo do baú. Era a terra que os jogadores iam lá pra se esconder? Era, era, onde... era minha terrinha, né? De vez em quando tinha uns, tinha uns guerreirinhos lá. Eu ainda pegava eles, quando meu telefone tocava, eu tô indo aí, calma aí, que eu vou pegar a chave com vocês aí, que vocês estão muito aqui na minha terrinha. <laughs> E tinha muita gente que ia pra lá? Pô, uns oito. Nomes? Trabalhamos com nomes, nomes Júlio. Nomes, nomes. Não posso falar muito, porque <laughs> dá ruim hoje. Mas eles eram solteiros naquela brava, época. Mas dá ruim, tem mulher brava aí. <laughs> mas a galera ia pra lá pra quê? Pra... Tinha um sítiozinho lá? Tinha um, tinha um sítio, a gente ficava no sítio, fazia um churrasco, fazia resenha, conversava... Tomar banho de piscina, se escondia, né? <laughs> Ali era o local de se <laughs> de esconder. Se esconder. <laughs> Mas até aqui, hoje não tinha muita câmera, não tinha nada disso. Hoje em dia é complicado, né? Hoje em dia, pode cair no chão, a pessoa não quer nem saber te levantar, não. Quer te filmar pra te zoar. Ah, imagino. Hoje. Hoje, hoje é complicado. Era bem melhor, né, Júlio? Aquela época que você não tinha tanto isso aqui, né? É. Tanto celular, né? Hoje é... hoje é mais. É mais complicado, né, cara? Você trabalhou muito. com muito. Você jogou com muito jogador que é, que é resenha pra caramba, né? Jogadores que. Se hoje tivessem celulares ali na, na, com câmera no dia-a-dia, -dia, ia dar problemas para muitos, né? Poxa, a gente ia ser <laughs> não, nem... nem direto, não é possível. <laughs> Nós íamos ficar direto, cair direto na rede, cara. É só zoeira. Muito cara, muito doido que eu joguei. Joguei com uns 30 doidos. Top 5 dos mais doidos que você jogou? Top 5? Marcão. Qual marcão? o Marcão? Atlético Guaniense. É o mais doido. O Marcão Lateral Esquerdo? Não, atacante. Ah, sei. Esse era doido, O que, que ele já fez assim de loucura que você. Não, ele era doido porque ele, tipo assim, era um moleque que. Eu não tinha muito estudo. Aí ele. Ele tinha muita. Ele. Tipo, não tinha como o moleque saber de tudo. Uma dele, ó, ele comprou um carro. Um I30. Esse do I30 foi demais, cara. Isso só acontecer perto de mim, cara. Ele comprou da gasolina. Aí o cara chegou no clube lá, pô, Marcão, saiu e 30 flex, cara. Ele é mesmo? Aí o cara, mas como é que é isso Ele, Pô, tem bicombustível, cara. Então isso é bom, quando um tanque estiver vazio, outro tá cheio. Eu falei, pô, Marcão, é normal, cara. O carro só tem um tanque, cara, mas funciona com dois combustíveis, cara. Pô, cara, era muito resenha aquele cara, cara. Eu não aguentava ele, não, cara. Falei, Marcão, não é assim, cara. Pensa um pouquinho de falar, cara. Mas não dava, cara. Aí ele ia, achava que tinha. Pô, ele quebrava demais, cara. Ele quebrava muito. Cara. Aquele cara lá não dava, cara. Falei, pô, Marcão. E pior que eu quebrei, né, Pretinho? Pretinho, quebrei, né? Falei, fica quieto, cara. Não fala muito, não. Tu tem tolerância pra falar, cara. Um minuto no máximo, cara. Pa, paro, fa, passou de minuto, esquece. Não fala mais, não. Mas qual outro que você... Você falou que tu tava possível marcar um primeiro já com essa história. Qual que é o outro que você... o Lima. Meu Deus do céu, Lima. Lima, centroavante? Porra. Esse cara não dava não. Aquele, aquele ali é mais resenha de todos. No Cruzeiro, no Botafogo. Morria de rica aquele cara. O que que ele aprontava? Pô, teve um dia que o Cuca liberou. O Cuca liberou, tipo, ó. A, a chegada é sete horas da noite hoje, hein e nada de... Aí chegamos lá no quarto, a janta era jantar e dormir, concentrado. Sete horas, sete e dez, nada do Zé Roberto. Falei, caraca, vai dar ruim. Próxima concentração é cedinho. <laughs> o Zé Roberto me aparece oito horas da noite. Aí todo mundo esperando o Zé Roberto, uma apreensão, vem o Zé Roberto. O Cuca, por isso que eu não libero, sacanagem. Me vira o um Lima, maior Climatel, seu Lima. Também se eu fosse 10, chegava atrasado também. <laughs> ele fica quieto, cara. Ele tá ruim pra gente, né? vai Vou ficar concentrado três dias agora, cara. Aquele <laughs> cara andava, Aquele Lima, cara. O cara é resenha, cara. Mas qual outro é o outro Você Zé Roberto também. Zé Roberto deveria ser muito resenha, Zé né? Zé era demais, cara. Porra. Celso Roux chamou o Zé pra falar: Ô Zé, fala Xuxa aqui na minha cara, que Xuxa. Ele Xuxa. Xuxa. <laughs> Eu tava não. Por que isso, gente? Tava doidão, pô. Sério? Não conseguiu falar Xuxa, pô. Cara, ele chegava. Não, não. Dia de sábado, assim, a maioria chegava. Era no só rachão treino. treinar. E chegava... A gente chegava louco, né, cara? <laughs> Eu era o rei do atrasado. Cara. Você chegava atrasado, meu? Pô. Essa Brasil aí me quebrava, cara. <laughs> Santa Cruz até. Treinaram lá em Niterói? Lá em. O General Severiano? General. Mas me quebrava, cara. Poxa, aí você atrasado 10 minutos já chegava, já chegava quase 40 minutos atrasado. Cara. Ficava tudo fechado. Falei, rapaz, vai dar não. Só ligava pro Márcio. Márcio, tô, tô atrasado. Ai. Era muito ruim, cara. Meu Deus do céu. Mas assim, é... e os técnicos quando você chegavam assim? O, o, o... Não, tinha multa, né, cara. Eu pagava. É... É... A caixinha era. Só tinha meu nome a caixinha. <laughs> O, mas qual técnico mais pegou no teu pé, ali, Joilson, em relação a, a esses atrasos que você teve? Não, cara, ali aqui no Botafogo mais eu atrasei assim mais do M7, o resto eu chegava bem cedo assim. Às vezes já ficava lá, né? Já dormia já, é. não, já ficava no. Já no... ficava lá porque voltar para casa era complicado. Mas o o, o qual que era o teu grande parceiro da, da noitada ali que você saía com ele? E eu saia com tanta gente. Mas que era mais assim, que era, porra, se ligar pra ele, vambora. Agora, tô ali já. Qual que era o mais. Cara, antigamente tinha feijão. É... Jeff no feijão, né? Asprila. Nossa. Ale. Todo mundo, cara. Diguinho. Maioria, todo mundo. Todo mundo tá à noite, cara. Todo mundo. Solteiro, todo mundo era solteiro, cara. Não tinha como. Todo mundo <laughs> botar o pé na rua. <laughs> e. e... Você chega no Botafogo, desconhecido. E depois que o Jo vira o, o Jo Wilson conhecido ali, tudo ficou mais fácil pra você também, né? Ah, jogador fica mais fácil, né, cara? Quando você é conhecido, fica melhor ainda, né? A Santa você bola, fica até a, bonito, a, né? A Santa Bola te ajudou você a ficar bonito? Você fica até bonito, cara. A Santa Bola te ajudou é, a ficar bonito. Fica lindo. Joel, <laughs> <laughs> você começou a jogar onde, cara? Cara, eu tive uma passagem. Na base, assim, do Campo Grande. Aí depois eu larguei. Aí voltei a jogar depois no Júnior. Bom sucesso. Com o um Gaúcho, treinador. Aí do bom sucesso, eu joguei uns jogos, uns amistosos. Aí fui pra Bahia. Da Bahia, rodei, rodei, rodei. Rodei uns um anzinho e vim pra cá. Aí eu ficou um amigo e falei, ah, eu quero jogar mais bolão. Tava com 18, eu acho. É... Falei, eu quero jogar mais não, chega de bola. Ah, vou ficar perto de casa ali, com os amigos ali, jogar umas peladinhas, ganhar um dinheiro, ficar por aqui. Aí, um amigo me chamou, vamos treinar na Real do Cabo. Te levar lá, eu falei, pô cara, treina onde? Ah, treina aqui perto de casa. Falei, vamos lá. Fui treinando, treino lá e me empolguei de novo. Aí, comecei a trazer o Carioca, em 2000, acho que foi 2000 ou 2001. Você joga Carioca? É, na 2000. segunda divisão. 2000, acho que é 2000. Que você 2000. Joga. Segunda divisão. Aí, segunda divisão, aí fui bem. Aí o América me chame. O Valkyrie falou, pô, tem o um América que tá te querendo. Eu falei, pô, vamos lá então. Aí fui pra América, Alfredo lá, primeiro ano, né? Aí fui bem. Mas aí... eu meia. É, eu jogava com meia, No, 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 no lateral eu só vim com o Botafogo, cara. <laughs> Só o Cuca que Só vê. o Cuca que me colocou no, no, no lateral, cara. Lateral, entre aspas, né? Não, joga. era é, mais. É, um era ponta. tipo um ponto, um meia, né? Tipo um segundo meia, mas tinha que fazer a linha na, terceira, na segunda linha, né? Mas. Foi só no Botafogo. O resto é Tudo de meia. Então tem uns jogos pelo Botafogo mesmo. com 2006, que eu fiz meia. os gols, era meia. O, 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 você joga no Botafogo, você tem seu melhor momento ali em, entre 6 e 7. Acho que 7 talvez seja o seu ápice com a, com a camisa do Botafogo. Eu, antes de falar de Botafogo, quero falar um pouco de São Paulo. Que você vai, o seu contrato termina com o Botafogo e você não renova e acaba acertando com o São Paulo. E você chega como um cara que o Murici queria muito. né O Murici falava que você era o Coringa, um cara que fazia duas, três posições. E Você joga mais de 50 jogos na temporada com a camisa do São Paulo. E muita gente fala assim, ah, o Jô, isso não foi bem com a camisa do São Paulo, o Joíson não jogou com a camisa do São Paulo. Queria que você fizesse uma avaliação de como foi seu período lá no Tricolor. Eu tive duas lesões, né, cara? Uma... Em 2008 eu tive uma com o Santos, aí perdi acho que um mês ou dois meses parado. Depois eu tive duas no tornozelo também. Caraca. Aí no tornozelo, eu praticamente quebrei o tornozelo, né? Nossa. Perdi uns, uns dois meses também. Eu voltei contra o jogo da portuguesa. Se eu não me engano. Mas eu fiz mais de. 52 jogos que eu vi aqui. 50 ou 60. Se eu conferir foram 52. Se eu não me engano, foram é, 52 eu, jogos. Eu, na verdade, foi um dos que mais joguei, né? Uhum. foi um dos que mais joguei. Se procurar direitinho, meu elenco assim, eu fui um dos que mais joguei. Porque se não fosse isso, as lesões também me atrapalharam um pouco. E a gente também não jogava. Foram. Nem eu nem você. Foram é. 51 jogos é. que você fez com o Botafogo no ano antes, você fez 60 jogos. Fez 60 jogos em 2017. Em duas temporadas 110 jogos. Loucura, né? É. Loucura. Mas é, eu perdi tempo, né? Machoquetonozeiro. E. E demorei também a atino... gente. Lá, eu demorei a acostumar um pouco. Porque a gente jogava... Na verdade, os volantes que faziam o jogo andar. No... Aqui não, aqui no Botafogo era eu e o Jorge Henrique, né? Na correria tipo pontas, né? pro lado e os volantes seguravam mais. Só que lá no São Paulo, os volantes nossos não batiam muito no gol, né? O Hernani, Jean, Richarlison. Era pra bater no gol. O se falava, bate duro. E a gente tinha que marcar mais do que jogar, né? Aí a gente demorei um pouco a adaptar. Eu não fiz pré-temporada também, que lá não era igual aqui. Lá nós começamos a treinar dia 12. Caraca. Acho que começou o primeiro jogo, acho que foi dia 19. Só treinando uma semana. É. Aqui em 2007, nós pegamos o Riva, 10 oh. dias, 3 períodos. Pô. No Espírito Santo. Demoramos. Aí a gente estava voando, né, cara? Tava... Só que lá no São Paulo trabalhava muito para o meio do ano, né? Para chegar voando. No Botafogo já chegava já. pensando no Carioca é... voando. Lá no São Paulo já chegava, era o contrário. Tu ia manter manter mantendo com mantendo, mantendo. chegar no meio do ano tu já tava bem bem fisicamente. Você jogou com o um Adriano, lá, o Adriano chega no São Paulo. Como que foi para vocês ali vendo tudo que o Adriano fazia? Chega o um Imperador ali para ajudar vocês na Libertadores. Como que foi aquilo para vocês ali? Ah, foi, foi o máximo, né? Jogador daquele daquela grandiosidade chegar e fazer o que ele fez também, né? Que tinha cacete, né? tinha dúvida dele, né? Mas ele jogou muito. A gente boa. Gente boa demais. Aquele cara, o coração dele tem tamanho, não. Mas já pegou alguma festa com a Adriana? Já foi? Pô, a Luísa não fica falando resenha direto aí, a Luísa, cara. <laughs> já, já foi com ele? Porca, esse cara é doido. Conta uma aí, uma aí que vocês foram aí. Pô, a Luísa não contou uma aí agora, a minha aí, tu não pegou não? Não, peguei não, qualquer conta é porque. Que eu fui para casa Adriana lá, é na casa da Adriana, e deu o horário, foi que até que embora, cara. Não posso ficar até tarde não. Adriano jogou a chave lá embaixo, cara, na da cobertura e mandou eu pular. Eu falei, como é que eu vou embora agora, pô. Falei, agora já era, filho. Aí ficou lá. Eu fiquei até oh. abrir a porta, né? Cara? <laughs> Não, mas jeito, mas pô. conseguiu. Mas você ficou num estado bom que deu pra achar a chave e depois pra ir embora? Então, como é que achava a chave, ele jogou lá de cima da cobertura, pô. <laughs> Esperar alguém chegar pra abrir a porta. Quando ele foi banheiro, ó. Deu linha. Peguei... Deu linha, cara. Mas era um cara, porra, até hoje tem bom relacionamento com tem, ele? Tem, tem. De vez em quando eu encontro com ele lá na, na comunidade dele lá. E... Eu jogo uns campeonatos lá e encontro com ele. E, é um, cara, e é um cara do bem, coração? Ah, do bem. Super do bem. Coração, assim, um cara que é gigante e, e, e sempre foi humilde, né? Ah, eu joguei com muito cara bom. Coração. Aloysio é um cara de coração puro. Os caras são puros mesmo. Chular parece é ser o cara que mais tomou gelo na história, né, com Porra, você. esse cara não não, cara. Esse é demais, cara. A gente ele... Boa demais. Ele é um cara que parece também que é outro que o falou, puro, né? Um cara que deve ter um coração muito não, grande, esse né? Esse cara ajuda todo mundo. Sério? Ele ajuda muito. Eu sei de histórias que ele pede cesta básica pra ajudar a galera, tá sempre pedindo cesta básica pra fazer ali. Ah, ontem, foi ontem ou hoje? Ele falou de Natal não acabou, não. Natal do Chula não acabou, não. Ele tava distribuindo brinquedo aí. Pô, legal. Demais. É um cara que ganhou tudo, né? Poderia é. ser. A galera da sua época, né, Jô? A gente vê muito isso. O pessoal não é muito estrela, não, né? A galera hoje, é mais tranquila. Os malas são que não jogou lugar nenhum, cara. Exatamente. <laughs> Qual que é mais mala dessa galera que jogou porra nenhuma? Tu fala assim, cara, esse cara é uma mala. Você acha pra caralho ele nunca jogou porra nenhuma. Agora que você parou de jogar, pode falar. Antigamente não, os caras jogavam, né? Jogavam, né? Mas quem foi mala, assim? Mala, pesada? Mala. Mala. Que você tinha no relacionamento assim no grupo. Fala, caraca, esse cara é muito mala. Não dá pra aguentar, não. Aí ah, eu nunca tive, não, cara. Não, sempre. Não, a galera sempre, foi... sempre. Sempre teve cara, gente boa. Nunca tive um mala, não. O Rogério era mala? Não. Gente boa demais. O, o Rogério... Tudo que falam dele aí, cara. Esse cara é, é sensacional, cara. Sério? Ele te ajudava Comigo muito. Comigo foi sensacional. E no clube lá, todo mundo ama ele. O cara, cara um... viveu. Ele viveu o clube, né, cara? 24 horas, cara tava de folga ele ia para lá com as filhas dele filha dele pequena as duas filhas dele ia para lá sensacional cara como foi a primeira tua resenha com ele lá quando chega no São Paulo depois pô, ele ele meio que avalizou vocês Juninho para vocês irem para São Paulo aí vocês chegam vocês dois lá como que foi o Rogério na, na chegada ali me tratou bem foi bem bem vindo tal pois é um amigo, né? Jogar baralho. <laughs> mas ele tá gosta de rock e a galera gosta de pagode, né? Ele que era um problema. Ah, mas daí cada um escuta a música que quer, né? O <laughs> fonezinho. Bota o fone e vai, né? Mas o Rogério é sensacional. Comigo, sensacional. Comigo não, com todo mundo que eu, que eu via, né? Antigamente. O, o Muricy era um cara bom de se lidar? Todo mundo fala muito bem dele, né? Murici é bom de se lidar, cara. Muricy é na dele. Tem dia que ele te dá bom dia, tem dia que ele te dá bom dia. Tem que entender o momento dele, né? tem que ato ah, Tu passa por ele e te dá bom dia. Tem dia que tu não dá, vou falar e não vai ter resposta. Tu passa, finge até que não vem e vai, vai pro seu trabalho. Espera ele, espera ele mandar um bom dia. Tem que esperar. Tem dia que tá de bom humor, tem dia que não tá. Eu, eu aprendi a lidar com ele. Ah, tem um dia que ele brincava, tem um dia que não brincava. Vou falar o quê? O patrão? É, exatamente. Tinha, você tinha dois patrões ali, ele e o Rogério Senna, né? É. Rogério Senna também mandava <laughs> pra cacete, né? O Rogério ali, mandava a... muito. Ah, ele mandava muito? Ele. Muito. O que, que tu viu lá ele fazendo assim, de parada que ele mandava pra cacete no São Paulo? Não, ele é um cara estudioso, né? Ele sempre via o jogo do time que a gente ia enfrentar e falava: ó, vamos fazer isso, vamos fazer aquilo. O Moisés fala uma coisa, às vezes ele, ó. Mas depois ganhava o jogo. Tá tudo, Tava, tá e quando tudo... perdia? Recuperando de quem? Geralmente, São Paulo, naquela época, não perdia, né, cara? Não, não perdia. Mas tem uma derrota marcante ali. É, só até na Libertadores. Na né? Libertadores. Tu entra naquele jogo, né, contra é, o Fluminense. Você foi expulso, né? Se, se... A galera te culpou muito? Não. Não, por causa da expulsão? Como que foi? Até porque. É, o jogo não foi. O gol não foi pro meu lado. Né? Também bola aérea também eu nem tava ali, né? Eu acho que eu era o mais baixo do time. Sim. Tirando eu o Júnior, eu acho que era o mais baixo. Foi bola aérea, né? Bola parada, né? Nem foi. Se fosse bola rolando até que... Mas foi bola parada. E eu tivemos chance, né, cara? De ganhar o jogo. Mas é, é, como que foi o vestiário depois daquela partida ali? Porque vocês tomam um gol no último lance. É, todo mundo triste, né, cara? Todo mundo, todo mundo arrasado. Sabia que daquilo ali, se a gente passa ali do Fluminense, com certeza nós seríamos campeões, né? era depois era a Boca, né, que vocês pegariam na semifinal Quem passasse pegaria o Boca na Semi, se eu não me engano. Não, ali já era a Semi. Não, ali era as quartas, se eu não me engano. era, não? Não. Rafa, confere aí pra mim. Libertadores de 2008. Acho que era a quarta, depois tinha a Boca, se eu não me engano, ou não? Não me lembro. Não, também agora não lembro. Também não lembro. Também agora bateu esse branco. Não sei se era a Semi ou é o Fluminense e, e São Paulo, se foi nas quartas ou se foi na Semi? Confere aí pra mim. Mas o Adriano... Quartas. Quartas, então era boca na, ah. na semi. É, mas a gente tava na crescente, né? o time dava bem. Adriano voando, né? Voando. É, Adriano faz o gol e logo em seguida acontece. É, o Dodô errou o chute, a bola bateu, não entrou ainda. Aquele ali foi. Hoje, <laughs> o gol mais feio da história, meu O gol do... mais feio dele. <laughs> o Dodô nunca fez um o Dodô gol nunca feio. O gol feio, só fez aquele pra acabar com a gente. Você não zoeira, porra, Dodô? Hoje que você vai um gol feio, filho da mãe. Você acerta o chute e não faz o gol. <laughs> não, eu eu acho que tá certo uma cabeçada que acho que nunca mais também na vida ele ele pega uma bola lá no alto, igual ele pegou aquela também, né? É, nosso time era alto, né? Alto para cacete, Aquela ali foi. Nossa, porra, sim, aquela mano. ali é daquelas coisas que eu Tive que mais fazer gol de cabeça no Brasil. E toma um gol, depois vocês têm a obrigação de ganhar o brasileiro, né, por causa da pressão e acabam ganhando, né? É, assim... primeiro o nosso foi horrível. Horrível, né? né? Ninguém esperava que vocês pudessem Bom, ser campeão. Tá na história, né, cara? A arrancada que teve aí não, não tem em 2008. Hum. Nunca teve brasileiro. Mas quando que vocês viram ali em 2008, que vocês iam bater campeão? Depois que do jogo do Inter, acho. Jogo contra Depois o Inter? Depois do jogo do Inter foi, foi fundamental. Mas porque ali, internamente, vocês entenderam que era o momento da virada, a chave era, era diferente? É, nós estávamos na crescente, a gente só tinha perdido pro, no segundo turno só pro Grêmio, né? O primeiro jogo, né? No retorno. Depois foi vitórias, várias vitórias, né? E a gente sabe, o Grêmio vai tropeçar. O Grêmio tropeçou, acho que duas vezes, né? Tava 11, ficou 5. Nós ganhamos lá, acho que em Salvador, eles perderam. Aí nós passamos eles. Aí na hora que passou, falou assim, agora ninguém ah, pega agora a gente. É, pegar, não. é que você já tinha tido a experiência contrária em 2007, né? Você pelo Botafogo. Tem aquele jogo que quem vencesse continuaria líder do Campeonato Brasileiro. A São Paulo, na virada, assim o São Paulo ganha de 2x0. E ali eles passam a gente na classificação e a gente não consegue mais alcançá-los. né E 2008 foi o contrário. Você estava no São Paulo e na hora que passou, ninguém conseguiu alcançar. João, isso depois você foi para o Grêmio, né? Como que foi a chegada lá no Grêmio? Você trabalhou de novo com o, com, com o Ruti, que você tinha trabalhado no Botafogo. E depois com o Renato Gaúcho. Como que foi lá o, o clima no, no Grêmio? Foi tranquilo, todo mundo do São Paulo foi pro Grêmio né? <laughs> Eu tinha amigo aí eu... Quem que foi junto eu... contigo pra lá? Cara, eu fui, fui, acho que foi o Hugo Voltou o Hugo Aí já tinha o Souza Já tinha o Rui Tinha o Rui tinha uma galera boa já que eu conhecia. Já conhecia, conheci. ela já. Tava, já tava em casa, né? E, e pô... tinha o Rute, né? Tinha o rote O falou assim: Eu jogo isso aqui, não chega atrasado, não. Eu não, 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 era... não, eu morava do lado do clube. <laughs> do lado do estádio. Eu não podia nem chegar atrasado. Eu morava três minutos. Chegava atrasado pô, em casa. Era... Mas não no clube. Em casa eu podia até chegar atrasado, mas no clube não dava, né? Mas foi, foi maneiro ter jogado no Grêmio? Pô, era surreal também. Torcida? Só é na torcida, a torcida fazer aquela avalanche. O Olímpico ali era. E era difícil ganhar da gente ali. Era difícil. Renato Gaúcho foi um bom técnico. Não é bom técnico. Era muito boleiro? era muito goleiro ou. Ah, boleirão ali ainda. É parceiro teu até hoje ou é tranquilo. Ah, eu... Sempre isso eu vejo eu falo, só. tenho. Boa relação. Boa relação. Mas tem alguma resenha de, de vestiário do Renato antes de algum jogo eu, ou daquela maneira eu, dele? Eu quase não fiquei muito no vestiário sabe porque eu machuquei cara eu acho que aí teve erro médico eu fiquei praticamente de maio até outubro cara Caraca, mas por qual lesão eu tô nasendo caramba eu, eu machuquei na copa no, no, no brasileiro aí tive um processo lá médico lá né errou eu tinha eu tava para ir pro atlético paranaense o grêmio o eduardo tava querendo tava me transferindo para atlético paranaense eu, Machuquei, só que não fiz nenhum exame. fiz nada. Só que eu tava com 6 centímetros quebrado. Caraca! Que eu loucura. fiz exame, eu fiquei uns dois dias, dois, três dias no Atlético no Paranaense. Fiz exame aí, constatou que eu tava... Só que eu já tinha feito exame demissional e tudo. Que isso? Mas pra voltar. Resenha, briga pra lá, briga pra cá. Caraca, mas tu processou o Grêmio, alguma coisa? Ou... Aí... Tinha um diretor lá, o Cícero, né? É que a gente boa. Aí no momento a gente até discutiu. Discutimos, porque não queria que eu voltasse, que ia tratar fora do clube, que eu ia constranger o doutor. Aí, como é que eu constrangi o doutor? Quem errou foi ele, não fui eu. O cara, o doutor podendo fazer um exame em mim, um. Uma... Um raio-x, cara. É, porra, uma coisa simples. Era, né? acho que nem 30 reais era aquele. Aí eu fiquei. Aí ficou aquela história. Só eu me despedi quatro vezes, cara. Do elenco. Vai ou não vai? Eu quando eu tava indo. <laughs> aí voltava. Voltava. Acho que não aguento mais despedir de você não. <laughs> aí você acabou ficando. Aí, eu fiquei, aí eu fiquei. Aí no último jogo que a gente até conseguiu a vaga para Libertadores aquele Contra o Goiás, Botafogo. Né? Goiás, né? 2009, Goiás perdeu. A Goiás, a mesmo, né? Goiás, Goiás. Aí o Renato queria até me levar pro jogo. Eu falei, cara, como é que eu vou pro jogo? <laughs> Tô. Desde maio que eu não boto Um pé na um bola, pé na bola, só, só faço terapia. Não vai todo mundo. Eu fui dispensa para ele e falei valeu. Aí vim para casa passar as férias. Aí depois Eu perdi muito tempo. Aí depois eu não tive como renovar mais, né? Eu, eu vim pro Boa Vista. Aí você jogou aqui no Boa Vista aquele time que até fez um bom, um é, bom, foi, uma boa época com Boa foi. Vista. Alfredo. Alfredo. O time bom. Ah, o time bem legal. Botafogo você chega em 2005, né? Ali. Sim. Depois de fazer um baita de um campeonato carioca pra Cabo Friense, e chega o PC e traz você como um dos pilares, né? E o Botafogo começa voando aquele campeonato brasileiro, né? Aí o, é. PC, aí o PC sai, vai pro Cruzeiro, aí o time começa a oscilar pra caramba, mas acaba indo pra, pra Copa Sul-Americana naquela época. Mas o seu grande momento no Botafogo foi 2007. É e 2007 a gente tem resenha pra caramba pra comentar aqui. Como que o Cuca conversa com você pra virar um ponta ali. Primeira coisa, né? Coloca um esquema com três zagueiros e você vira um atacante pela direita. Como que encaixou o time ali contigo naquela época? Ah, foi em 2006 primeiro, né? Ele tava meio brigado com o Rui, né? O <laughs> Rui tava brigado, e não tinha outro lateral. Acho que, era, né? Acho que era o Neném. Se não me engano, é o Neném ou outro, não me lembro. Se era era o... o Neném, 2006? O... O... O Neném tava em 2006. É, o Neném. Também o um neném falou que ia embora. Aí não tinha mais ninguém. Sendo que eu treinava de meia, eu sempre tava fazendo a beirada assim. Ele falou, cara, me chamou um dia e falou: Pô, posso te usar a lateral direita? Falei, é, pode. falei: Pode. Falei para ele: Pô, ficar sentado esperando é ruim pra caramba, né, professor? O tempo passa da fome, dá tudo, né? No, no banco é muito ruim. Ele: Não, vai lá treinar. Eu treinei, aí fizemos um, um treino bom pra caramba mesmo, muito bom. Acho que eu até marquei acho que dois gols no treino. Foi. Mas jogando como lateral mesmo? É, jogando... Não como ponta ainda. Não, não como ele lateral. botava três zagueiros. Ah, né? tá, sim. Em 2006 ele já começou a botar em três zagueiros. Aí teve o jogo contra o Santos, que a gente ganhou de quatro, né? Que ele Gol jogou aquela Juca. virada maluca, é. 4 a 3 Gol do Juca. Eu cruzei até a bola o Zé Roberto. Aí dali ele falou: pô, ano que vem tu vai renovar por mais um ano. Meu contrato acabava em 2006. 6. Aí tu vai renovar pra mais um ano. Eu falei, beleza. Aí eu vou te usar lá no lateral. De... Tá, tá, bom, falei, tá, tá bom, Tá bom. Tá bom, você mais um ano. Vou jogar. Aí eu falei, botei na minha cabeça mesmo. você é o melhor lateral direito do... Do Brasil. Do, do Brasil, cara. Vou treinar, vou me adaptar ali. Até brinquei com um amigo meu. Falei, cara, Ele duvido. Falei, tá apostado então. Aí fui o melhor do Carioca, né? Mas eu quase não jogava né, na lateral, né? Às vez, era um meia. Às né? vezes eu tava na lateral direita, joguei na lateral esquerdo. E aquela época também a torcida do Flamengo. Como que eu ia ganhar o melhor do brasileiro se o Léo Moura da torcida era do Flamengo? Votação não tem como ganhar. Não tem como ganhar. Mas o que tem que. Nas votações que não eram com a torcida, é, você ganhou todas. Você virou, foi o lateral ali do, do ano de 2007. Sete. Você tem ali um, naquele time. Se você pega nome por nome, era um time que não tinha tantos jogadores estrelares, né? Acho que o Dodô, talvez, o Lúcio, que vinha de uma fase de recuperação, é. o Zé, que era um jogador que tava ali aparecendo pro futebol. E aquele time encaixa de uma maneira, assim, absurda. né? Um time que, que joga o futebol mais bonito do Brasil. Quando vocês se encontram ainda, que eu sinto que vocês ainda têm muita amizade, né? Os jogadores que não, jogaram ali no temos. Botafogo em, em 2007, né? Pelo que. Muitos falavam, ah, o elenco não sei o que, pelo... o que eu sinto é que não, é o contrário. Não, não, não. E vocês não, não, não. se dão muito bem até ah, hoje. Nós, nós sempre que encontra é resenha, nós me uhum. damos super bem. Qual foi aquele momento que vocês acharam assim, caraca, nosso time tá jogando por música, nosso time aqui tá voando, esse time de 2007, pô, joga tudo. Vocês sentiram em algum momento isso? Ah, no extremo mesmo, nos extremos, nos amistosos, nos amistosos nós meio que tava voando já. Dava cinco, seis, sete amistosos Contra time bom. Gente, mano, tem uma coisa diferente aqui. Às vezes eu olhava, eu tava jogando com um lateral, trocava dois laterais Eu falei, não é possível, porque eu tô tomando. Achava que eu tava até super... <laughs> olhava assim, teve um jogo contra o Vasco, eu joguei contra, tava jogando contra, acho que o Guilherme. Aí o Guilherme saiu, botou o Thiago Maciel. Daqui a pouco eu ouvi, tava, tipo assim, o time Tropa, tava tão né? bom... Vaga O que é isso? que, que é isso, cara? Será <laughs> que você veio me marcar mesmo? Só que eu tô jogando isso tudo mesmo. Até que a ficha não cai, né? Mas o time jogava muito bonito, né, cara? A nossa união também. É o que tu falou. O Cuca trouxe trouxe o Jorge Henrique do Santa Cruz, trouxe o Leandro Guerreiro do Criciúma, trouxe o Alex. Do São Paulo. Do São Paulo. Veio o André, o André, veio André Lima. Que veio do Madureira. É. Sa não, Sampaio. Sampaio, Sampaio, do Sampaio, Correia, Sampaio. É. Poxa, a gente. O Dodô volta? É, o Dodô já tava. Né? Não, ele Dodô... Voltou, foi pro voltou, Japão. Ele né? Voltou, é, ele ele volta, voltou e né? volta. Voltou. O time encaixou de uma certa forma que a gente, caraca. Mas a gente era sempre, sempre fomos amigos, cara. A, a rapaziada de 2006, que permaneceu, nós era muito unidos. Aí chega essa galera e o grupo continua unido. Agora a pergunta que eu quero te fazer. No auge, no melhor momento. Pá! Melhor momento. Jogando ali o que podia jogar. O Botafogo, do, de 2007, ou o São Paulo, campeão brasileiro de 2008. Olha lá, o time de 2007, ó. Isso aí foi o time que. Da final, eu acho, contra. Do primeiro jogo da final. Vamos lá, jogador por jogador. Max, Alex. Esse aqui é de 2000, é, 2007. É, Ricardinho, Ricardinho, Rafael Marques, Leandro Guerreiro, Juninho, Júlio Julia César, Juca, Túlio, Luiz Mário, André Lima, Diguinho, Luciano Almeida, eu, os Flávio, Zé Roberto. E o Dodô ali, e o Acácio ali de preparador de. E o. Zé Roberto. Jorge Henrique. Jorge Henrique. Jorge Henrique, Jorge Henrique. Que, na realidade, quem iria ser titular inicialmente era o não, Luiz, Mário. Luiz Mário. Tanto é que o Cuca começa colocando o <laughs> Luiz Mário. Aí o Jorge Henrique começa a comer a bola e, e ganha a titularidade. É, cara, mas eu te falar, nosso time esse time em 2007. Jogava bonito demais. A gente só não tinha muita peça de reposição, né, cara? E goleiro, né? É, goleiro, até os goleiros eram bons, né, cara? Mas o momento do goleiro não tava. Não tava dando certo, Mas, assim, tô, muita troca, né? A resenha de vocês ali dentro, qual que era? É... os goleiros não estão passando confiança? Ou vocês não resenhavam era, a gente muito era isso? Muito amigo, nem zoava sobre isso, não. A gente não. queria ver o time bem, todo Mas mundo. Mas vocês conversavam dali. com os goleiros assim, pô, vamos lá, força. Nada, a gente tava nem aí, não, cara. A <laughs> só ficava chateado, né, cara? A gente tentava dar força pro Max. falecido do Max, né? Tentava dar força para ir pro Júlio. Que era novo, né? Juliano é novo. O Lopes, que tinha um Lopes também antes Sim. disso. Depois chegou é... o Roger lá. O é, depois veio o Roger, Marcos, depois veio o Marco Leandro. Marco Leandro, cara, vai ser goleiro. Nunca vi um time tipo, com tanto goleiro. Pô, trocamos <laughs> 80 goleiros. O Cuca tirou o Marco Leandro no, no rachão, pô. É, Sério? Não tem conta como. essa história aí. <laughs> conta essa história aí agora. O Cuca fez o gol dele e tirou ele, cara. No Sério? rachão, cara. Sério? falei, caraca, cara, como é que é isso? Não, e ele que pediu o Marcos Teandro, né? É, que pediu o cara. O cara tava jogando rachão. Ele fez o gol, ele jogava rachão. Porque a gente fez o gol, tirou o cara. Caraca. Do nada. Naquela aquela época a fase, do goleiro também tava demais. O goleiro tava tudo azarado. Não, o, pô. O, o Lopes quebrou o dedo. Não, Roger, o Roger. O Lopes, acho que 2005 ou 2006, liga o não, ligou, o chuveiro, tomou, ligou o chuveiro do Maracanã. Ligou o chuveiro, ligou o chuveiro frio e tomou água, a, quente, água não, quente na cara. Sai com quem? Mas, sabe dessa história, Rafa? Não. O Lopes, goleiro do Botafogo. Ele foi tomar banho é, depois, no, na, do jogo. depois do jogo com jogo, a ducha ele... do Maracanã? O Maracanã deixando... tava em obra naquela época, né? Você tava lá? Tá. Então conta a história, deixa ele contar a história. Conta a história. O Maracanã tava em obra. Ele foi abriu a torneira de água fria para tomar banho. Quando, quando ele entrou na água, quando a água veio, veio quente. Queimou o rosto dele e foi pro hospital. Então é, deu queimadura de terceiro grau, um grau. Terceiro grau no goleiro. Sim, e né? ele tinha acabado de voltar a fratura no dedo. Sim. <laughs> Ele foi, a bola. O Juca. Não sei quem tá treinando, acho que foi o Juca chutou, bateu na trave. Ele, a, ele tava com a mão assim, bateu, quebrou o dedo dele. E, e eu achava o Lopes desses goleiros o melhor. É, era Desse. Mais alto, eu, eu achava ele um bom goleiro, eu não achava ele um bom goleiro, não. Você tava aquele lance do jogo contra o Flamengo, que ele sai driblando? Eu lembro, que ele quase. tomou o gol. <laughs> você, você tava lá. <laughs> O que, que esse cara tá apontando? Esse é, esse é, coloca isso na sua, Rafa. Esse, Lopes, esse, goleiro, Botafogo, é driblando. Você vai achar e coloca aqui no telão pra galera. Você que... era amigo, mas, pô, bicho 7, Rafa. Ele também era 7-1? Bicho 7, cara. Que todo que todo ele... dia ele falava que comprava alguma coisa. O salário atrasado dele. Comprei um apartamento. Eu falei, como? <laughs> é tipo esse Lopes que mente muito. Mas, é, mas... Fala que Lopes, como é que tu comprou, cara? O salário tá atrasado. Não, tô ganhando tanto. Falei, ah, tá bom, valeu, tá ganhando mais que todo mundo. <laughs> e não, e, e dane-se. Final do ano é vou Chegar de helicóptero na minha cidade, falei, vai pagar indenização pra todo mundo. Vai arrancar os telhados da caixa d'água de geral lá, <laughs> Você tem contato com ele ainda? Isso, a última vez que eu vi o Lopes foi em Fortaleza. Ele tava tá jogando no remo, jogou, tem um período que ele jogou no remo, no Paysandu, é, tá, jogou lá no Pará. Lá. Jogou, alô, Nunca alô, mais, velho. Olha lá o lance, olha lá. Você tava tá nesse jogo? Esse aí, ampliei, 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 olha lá. Esse lá, sei lá, Luizão, olha lá. Olha lá. Olha é o doido. O Cuca, que louco. é Deu bom passe. Deu bom passe, eu passe. Foi pra quem? Pro, pro Zé, Reinaldo? Do... Ou pro Zé? Pro Zé. Pro Zé, acho. Do Reinaldo até... Você era, muito parceiro, você era muito parceiro do, Clay, do, do Clayton, Clayton, né? Do Clayton, até hoje. Quando ele foi pro Flamengo, vocês ficaram puto com ele? Não. O seu Botafogo ficou com, com a raiva. A torcida ficou. mas o momento, cara, só quem tá jogando, só quem... Mano, era melhor pro cara, né, cara? Financeiramente foi melhor pra ele. Ele falou, pô, tô com propósito. Eu falei, cara, é contigo mesmo, né? Mas vocês tentaram falar pra ele ficar, fica hum, aí? E naquela época não tinha como falar, não. Era muito, muito mais grana? É, ele recebeu, foi muito mais né, pra ele, né? Não tinha como falar. Não tinha, mesmo na minha época, cara, de renovação, nunca tive tanta reunião na minha vida. Pra ficar no Botafogo? Pra ficar no Botafogo. Só que os caras queriam aumentar... Não me lembro, acho que queriam que me dar... Dá... Acho que 9 mil na carteira. Caraca! Como e que eu por fora? Não, queria aumentar nove mil. Só de É, assim. só isso. Pra... Não, não, não precisa te falar quanto, mas o São Paulo te ofereceu quantas vezes é, mais? Ah, o São Paulo me ofereceu... Mais de sete vezes ou mais, ou oito, eu vou ficar fazendo o que aqui, aqui? Caraca. E o torcedor não entende o isso? O torcedor né? entende, acho que a gente é. Mercenário. Mercenário. Quando eu voltei, um jogo aqui com o Grêmio, acho que eu, com o São Paulo eu não vim, né? Aham. Uhum. Eu fui, eu tomei o terceiro. Acho que eu tava até machucado nesse jogo aí. Machucado, eu tomei o terceiro no brasileiro. Aí quando eu vim com o Grêmio, a torcida me chamou de mercenário, mas pô, só a gente sabe, cara. Chegava em outubro aqui, quem jogou no Botafogo sabia que não tinha mais dinheiro. Caramba. Doutor, pode ver hoje, ah, o Chad já falou várias vezes que gente que ajudava o pessoal no final de, pessoal ano. final de ano. Eu dava carona por dois segurança. Dava carona por dois segurança, pro seu Edson, às vezes, dava, levava o Felipe Sardinha, levava o Vitor e o Jogle. Eu dava carona pra um monte de gente, cara. Porque... E ó que você não ganhava um salário alto, né? Não, a gente ganhava. Se não me engano, eu não lembro quanto ganhava. Mas não era. O problema não era tu ganhar. Que a galera ganhava... não recebia. O problema é que tu ia quatro meses atrasado. Vai fazer o quê? E como que era a Linterna em relação a essas cara, cobranças, era cara? Quando levava a gente para Itu, então ficar na pré-temporada de Itu. A gente tava almoçando. Aí o cara falava, e o salário? Já acabava a resenha. Cacete. Acabava a resenha. Tô pro quarto, não esperava do treino. Aí vamos fazer greve, mas fazer greve o pessoal chegando. O jogador ainda não tava com. O cara não tinha nem, um, nem uma semana, vai fazer greve. Aí a gente começou a treinar, vamos levar a sério, vamos treinar e começamos a treinar e até então, que fomos até campeões, né, em 2006. Em 2006 tem uma resenha que você tava lá falou em Tu, lembrei aqui. O Artigas. Por que cara figura. <laughs> Lembrei do Artigas aqui agora. Cara contrataram aquele cara, mano. O ele arquivo. era maneiro, cara. Você o sabe? Foi muita reserva. <laughs> aquele cara foi. Aí, o cara contratou aquele cara ali, cara. Não sei como, mas foi um DVD antigo, cara. Não é possível. Ele era muito ruim? Não, cara, ele era ruim. Tipo assim, mas ele tava. Ele tava no inamoço, cara. Tava. Aí, muito lento, cara. <laughs> Ele tava machucado, mas ele tava na raça, assim, tava machucado. Só que, tipo assim, botava a bola na frente, ele. Ah, o é... Pipe, não, é o Pipe Esteves. Isso aí é em 2004. É, não, isso aí não. Ah, ah, o Ar... Não, ele não chegou a jogar. Não, não, ele não, não. chegou, só treinou. Não, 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 treinou, só treinou. Qual que Artigas. Artigas. Artigas Botafogo. Deve ter alguma foto dele. É o... Isso Ortiga, aí é o Pipe Esteves. Não, Ortiga, não né? Artigas. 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 Artigas, Artigas. Cara, ele machucou no um amistoso, cara. Ele chuta o chão no... lembra, não? No pênalti? É, ele chuta o chão no pênalti, então, né? Tá todo mundo aí. Tava na bicicletinha lá e pênalti. É o Lúcio Flávio que batia. Ele pegou a bola. Não, não, não. Eu, eu. O Coro foi bater. Foi o pior pênalti que eu vi na minha vida. <laughs> pior do que o William? O William, você tava lá também nas BCs, do William na, na Sul-Americana contra o Fluminense. Tá. Não, o dele foi pior. Pô. Foi. Cara, ele caiu, pô. <laughs> ele caiu antes, cara. E chutou com o outro pé, cara. Ele tropeçou, pô. Aí a bola foi indo devagarzinho, devagarzinho assim, ó. E pra fora, assim, ó. Ah, não sei que o goleiro pega, joga pra lá. Acho que é contra-ataque, cara. Pra que não? Aí sabe. ele ficou deitado, cara. Ficou deitado. A gente, de, caraca, o que aconteceu com esse cara? Ficou deitado ali, deitado? Tipo assim. Deitado, a gente. Não entendemos nada. Aí, maca. Pô, o cara só dito no pênalti, cara. Pra quem não sabe a história, agora tem que parar de rir. Essa foi demais. Botafogo era é um clube tão assim, bizarro em algumas paradas. Que contrato Artigas ele tinha uma lesão crônica no joelho. Crônica, ele. ele esse, é, esse é vistoso aí, ó. Olha lá, o Ituano. Foi, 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 é foi, foi esse lá vistoso ali. Aquele é o Felipe Saad ali atrás, ué? Né, Você não me engano? Aquele é o Leandro Carvalho. Leandro Carvalho, Leandro Carvalho, isso mesmo. Ele, ele tinha uma lesão crônica no joelho. Crônica. Mas eu acho que ele deu a ressonância do outro Alto joelho. Do outro joelho. O Botafogo não fez o exame no jogador. Contrata o jogador sem fazer o exame. É isso mesmo, Rafa? Ele, tá ouvindo. ele deu o exame do joelho errado. Do cara. joelho bom. Do joelho bom, cara. <laughs> Sério, cara? Aí foi o pior pênalti que eu vi na minha vida. Sério, cara? o não aguentou, mano, cara. Essa Pô, mas ele era maneiro, cara. Pô, mas ele tava muito devagar, cara. Os caras não tá aguentavam tá andar, não. Tá joelho. Eu não aguentavam <laughs> andar mesmo, não. Aí ele saltava, aí tinha que dar o um pique. Aí ele ia trotando assim devagarzinho, assim, ó. De caraca, mano, os caras tem alguma coisa. Esse gringo. É foda. E, e quando, quando o William perdeu aquele pênalti contra o Fluminense? Você tava naquele jogo, na Sul-Americana? Tava. O que vocês falaram com ele depois daquele pênalti aí? Mas acho que eu nem jo... eu, acho que eu não joguei, não. Você tava no banco nesse jogo, eu acho. Aí você ficou no eu Acho que poupou. Poupou. Você ficou. Você ficou. É. Aí a gente tomou um o gol no gente, último lance. Eu tava em casa, não me lembro não, mas eu acho que. Pô, eu, acho que eu tava em casa que ele picou ele pegou a bola. Foram dois jogos, não foram? foi? Foi né, na de de pênalti que ele perde, é. pênalti contra o Fluminense. Coloca aí, Rafa, outro lado pro Wilson lembrar. Pior, William Botafogo, pior pênalti da história. É. Nem, não, mas <laughs> se, o William a gente dá, ficou, nós ficamos com, pô, com pena dele, Moleque. É é, um trabalhador, pô, fazer gol mesmo. Como é que o senhor chegou, eu tava num momento ruim, né? não, tava, não tava adaptado, né, cara? Não, mas, ele, mas o pênalti que ele quis bater também, foi. Não, não, não pode, né, Julio? Decisão de pênalti contra o Fluminense, na Copa Sul-Americana. Eu acho que ele escorregou, cara. Será? Vamos vamos analisar. Se eu me lembro bem, ele escorregou. Eu acho, ele não, acho foi, que ele, ele, tenta, não, acho que ele, ele tentou ele... bater igual o Marcelinho. Eu acho que ele tenta bater igual o Marcelinho. Quer ver? Espera o Rafa achar. Achou, achou o lance? Foi. É, 2006. 2006. 2006. Eu acho que ele tenta bater devagarzinho, mas só que ele bate tão devagar. É, mas acho que ele. Bateu no. Foi, foi. Bateu foi. nos dois pés, né? Não, Subiu, ele né? não, ele não bate nos dois pés, não. Ele vai e rola. Mas ele rola tão fraco que. Olha lá. vamos, vamos analisar ali. Vamos, olha lá. Foi assim mesmo. Vai ter que achar o. É, nós deve, deve estar o ápice ali de pessoas vendo. É, deixa eu ver mais. Acho que é... Aí, ele. É. ele aí, aumenta aí, aumenta aí. Olha lá. Ele escorrega, ele escorrega, não, juiz. Ele bate, ele bate realmente. A intenção dele é essa, lá, ó. Ah, é safe. <laughs> ah, lá, tem ó, tem ó, lá, ele bate, ele realmente ele bate. Ele é, escorregou não. O Botafogo toma o gol ó, lá lá, quer ver, o replay, ó o replay ali, ó, ó, ó lá. Ah lá, lá, ele viu, ele ele bate daquele jeito mesmo. Ah lá, ó, viu? Bateu mal, nós tô... Bate... É, tô. Mas ele e depois disso ele nunca ó, lá ela viu ele bateu chutou errado chutou ele errado no cantinho ele bateu de bateu, bateu de calcanhar, calcanhar bateu de calcanhar ele era batedor de pênalti na época do América se não me engano é, batia... O é que jogava bem cara. jogava bem Eu qual jogador joguei. desse que você atuou Wilson, assim que você achava que ia dar muito certo e acabou não dando certo no Botafogo ou em qualquer outro clube é, tipo molequinho que o Botafogo tinha esperança de ganhar o Magno, né o Magno, Magno, que era bom de bola Mag no Juruma, né vendo até peladeiro é... hoje eu nunca mais vi. Ele tá, joga, joga, virou jogador de futebol amador e tá ganhando dinheiro jogando lá na terra dele. O moleque jogava direitinho, cara. Mas ele não aguentava treinar. Não. Passava mal direto. Eu falava, Sério? moleque, tem que comer, cara. Os <laughs> testes ele vomitava, passava mal, cara. Caraca! Caraca. E Eu... morar na concentração. Deixa acabar de chegar há pouco tempo também, né? Dei a adaptação do moleque também subia, descia. Aí o moleque não aguentava, né? Aí, fisicamente, ele sofria pra caramba é fisicamente ele é fraco né e mas tecnicamente ele era é, bom jogador que era tecnicamente era diferenciado moleque Porra, é teve um também que, que acho que foi em 2000 e Pô, teve um, teve um... eu gostava do Jugli, Jugli. volante é, era bom jogava, volante é. era um bom volante ali gostava. tudo Tulo Lustosa era um bom líder ali para vocês como era, capitão era, tipo... era bom jogador era é, bom jogador Tulo é história né você tava com ele ali no no Grêmio em 2009 no... pra... é verdade ali no Grêmio que ele foi o único que ficou puto naquela aquele ulti, a última rodada contra o Flamengo. Não sei você sentava nesse jogo? Contra. Não, não, eu não fui pro jogo. Mas a história ali nos bastidores. Que o Grêmio coloca o time em reserva, porque se o Flamengo. É, a história foi que era pra poupar, né? Pra a poupar. O pediu pra poupar pra Flamengo perder. Pra Flamengo, Flamengo perder. O, único jogador... o Flamengo ganhar o Inter se não ser campeão. É, exatamente. Né? Porque senão não é ruim pra nós, né? Seria ruim pra vocês. Dizem que o único jogador que queria ganhar aquele jogo era o Túlio. Tinha, você escutou essa resenha lá mesmo? Não, é, ele... porque eu não fui pro jogo. Eu vim pra casa. Eu vi Mas o você perguntou caso. pra ele alguma coisa em relação a isso? Perguntei não. Porque tinha essa resenha, né? Essa resenha que ele era o único jogador que... Não, o Flamengo é meu rival, eu quero... Eu quero, eu quero, ganha, eu quero ah, ganhar assim, de qualquer jogo, jeito. Ele levava a sério mesmo. Sério, que tem... Treino, jogo, ele era um jogador que não tinha brincadeira com ele, não. Ele realmente perdia ali a... É, ele mudava completamente. Rolava muita pancadaria ali entre vocês? Brigas que nunca vazaram, assim, treino? Já rolou alguma treta feia? No Botafogo. Ou em qualquer clube que você jogou? Não. Até hoje, nos clubes que eu passei, ainda não, não, não vi assim, pancadaria. A empurra, empurra, nada, não, depois de jogo. Não, teve. Perdia todo mundo. Nos clubes que eu passei, todo mundo se gostava. Foi maneiro isso. Era unido mesmo. Maneiro isso. Só teve uma vez no São Paulo, mas não foi no vestiário, né? Foi no Adriano lá, com o Fábio Santos, com o Carlos Alberto, mas. Você jogou o Carlos Alberto ano, também? Né? Meu Deus do céu. Carlinhos, hein? Né? Como que foi essa resenha? Quando essa resenha, essa treta que rolou do Adriano, Carlos Alberto? Não, teve uma época lá que a gente. Até afastou, né? Carlos Alberto, afastou o Fábio Santos e o Adriano, né? A caixinha é bombou, né? A Caxia... <laughs> o churrasco final de ano. a é bombou. Mas o que eles fizeram assim? O que foi? Brigou, né? Tipo assim, brigou, só brigou o Carlos Alberto com o Fábio Santos. Aí o Fábio Santos discutiu com o Adriano, aí o Adriano também, o Fábio Santos pegou, foi embora. Aí depois disso aí, acho que o Adriano também foi embora, o Fábio Santos me pediu embora também. Mas o Fábio Santos e. Tava Fábio Santos e Adriano contra o Caso Alberto ou era Adriano e. Não, o Adriano tava querendo separar naquela época. Aí o Fábio Santos não gostou. Tipo assim, que a gente tava concentrado, o Carlinho, a gente ficou concentrado por causa do Caso Alberto, cara. merda. O caso Alberto, a gente concentrava sem assim, 11 horas da noite. Caraca. Por Caso dele, nós tivemos que concentrar um dia antes. Aí todo mundo ficou puto. Mas aí depois resolveu lá. Os caras são amigos até hoje. É, depois, a foi só a resenha ali. Só na hora, mas, aí, foi os dois, dois dias antes do jogo. Aí depois, na hora do dia mundo... do jogo, tava todo mundo. Depois do jogo tava todo mundo. Tomando cerveja. <laughs> tomando... <laughs> Casalberto foi o cara mais. Maluco que tu jogou, um dos caras mais malucos que tu jogou, assim, em relação a. a cara um dia tá falando, outro dia tá. O, cara, o Carlinho, ele, ele era só dentro do campo, cara. Fora de Ligava campo? Ligava o bivolt dele dentro do campo. <laughs> dentro, fora do campo é uma Maria, cara. Sério? Gente boa demais. Pô. Tranquilaço? Tranquilaço. Essas resenhas que ele faz hoje aí, tu acha que é só pra jogar pra galera? Ah, é, igual de marketing, né? Gosta cara? de marketing? É, é, a... é. Gosta de marketing. Você tá, acha que. Tá a puta aí que tem uma caneta. Vocês <laughs> tão zoando ele em relação à caneta? É, eu quase não. Tem tempo que eu não encontro com ele, cara. Mas a galera tá zoando ele pra cacete. Poxa, já estão gastando ele na internet ainda. Sério, mas a galera da bola também Carlinho tá aí. O jogou muito, Carlinhos. Foi, foi um dos caras que. O se... Caso Aberto podia ter acontecido mais. Eu acho que ele é um jogador que tinha muito mais pra dar do que ele deu. Você não acha isso, não? É, acho que foi muito cedo, né, cara? Estourou muito cedo, né? Depois ele. Acho que acomodou. Na minha visão, né? Mas jogaram jogou muito. Jogou muito. Foi um dos melhores que você jogou? Foi, foi. E a Top. posição dele assim foi melhor. Top 5 dos caras que você jogou, Jo 5? É os cinco melhores que você jogou. Ah, quando eu cheguei no Cruzeiro, eu peguei o Alex. Porra, todo mundo fala do Alex, cara. O, o Abedi faltou chorar aqui eu falando. Contado, nem encostava no homem. Era só um toque. Era monstro? Monstro. Foi melhor que você jogou, você jogou contra ele não, né? só ou só no treino que você jogava. Só treino. Mas era absurdo. Ah, absurdo. Absurdo. A gente deixava chegar. Era, era. Pensava muito rápido. Muito rápido. Aí depois Dodô. Dodô. Por... Capítulo a parte daqui a, é. a pouco. A gente fala do Dodô aqui. Adriano, né? Adriano. Eu achava o Souza também. Fera Souza. Qual Souza? Souzinha. Ah, o Souza. Souza passou pelo Botafogo. Passou, né? Não jogou. Ele passou é, pelo passou Botafogo em 2001. Na meia. Diferenciado também. Tcheco. Tcheco, pô, tinha cara 10. Clássico. Lúcio. Qual o Lúcio? Lúcio Flávio. Lúcio, pô. Zé, Flávio. ah, tinha muitos caras, fera. Pô, você, você jogou com... com, com gente, na a posição que hoje não tem muito 10 ali, você jogou com alguns caras que. Ah, joguei com uns 10 de verdade, né? Joguei com uns 10. Pô, você tô 3 aqui agora. 3 que realmente, se jogassem hoje, eu acho que deitariam. O Lúcio, que, pô, eu vejo muitos torcedores do Botafogo falando do Lúcio, mas tecnicamente o Lúcio não, era muito. Era absurdo, cara. Porque tinha exigido marcação sim o cara. O cara não era muito marcar, né? Marcou com a bola. parada dele era excepcional. O passe, Leitura ele. de jogo do Lúcio era diferenciado. O Zé já era driblador né, cara? O um cara que já quebrava as linhas. Né? O passo do Lúcio era bom. Diferente. Quando o Cuca afasta o, o Zé ali em 2007, você acha que foi um, foi um erro muito grande? Ah, foi demais. Perdeu muito, né? Perdeu muito nessa fase. Vocês afastada. tentaram convencê-lo ali? É, pra... até a gente falava todo dia, mas não adiantava, né? O Cuca cismou de afastar, afastar e... Quem perdeu foi, Quem perdeu foi o Botafogo, né? E foi um momento crucial, né, que ele afastava. É, a gente não tinha um, um driblador igual o Zé no time, né? E o momento do Zé tava... Tanto é que ele saiu grandão, né? Foi pra, pra Alemanha, né? O André, o André Lima. O André Lima ganha o dinheiro, né? Quando ele vai pra Alemanha. O Zé também foi pra Alemanha. É, é né? exatamente, exatamente. Os dois, né? Ele é. tá, André Lima indo, porque tava fazendo gol pra cacete é. com um monte de passe do Zé. E ele também vai pra lá, ganhar uma, ganhar uma grana interessante. Depois ele volta e é campeão pelo Flamengo, né? 2009. É. Volta e é campeão pelo Flamengo. E ele começa no Flamengo, acho que não jogando tão bem. É, tava meio, meio, pesado, pesado, meio né? pesado. Depois, na hora que ele entra também, entrosa ali Não, com, Adriane, com o Adriano, o Pet e, e funciona pra um... cacete. Mas fiz a pergunta, a gente rodou, rodou e eu quero voltar nela. No auge, melhor momento do time de 2007 o melhor momento do São Paulo de 2008? Quem venceria o jogo? Eu acho que o São Paulo tinha mais. mais elenco. Você acha que o São Paulo venceria? Nosso time eu acho que. A falha do nosso time era mais bola parada. Com a bola no chão, o nosso time. Qual o time do Botafogo? Botafogo. Mas a bola parada do São Paulo era muito forte. E o Botafogo tinha mais bola... a bola. O mais alto era o nosso time era o Alex. Aqui também não era alto. O Alex. E o Alex tinha o Luciano Almeida, né? Que também. Um pouquinho alto só também. Um pouquinho alto. O resto era Túlio. Leandro Guerreiro, que subia bem, né? Olha o São Paulo campeão aí. Era muito forte na bola aérea. E jogava bem, né? O time, né? O time tava Porra, é, ó. com ah, uma confiança lá em cima, né? É, Rodrigo, Miranda, Bosco, Senni, ali atrás, é, Escondido. Ah. O Bruno, que era lateral. Bruno, era, era, Bruno era... Meia. volante. Ah, tá. Volante. volante. O Anderson, que jogou seleção brasileira, Corinthians, né? E ali também do lado era quem? André Dias. André Dias. André Dias. Aqui embaixo, Jorge Wagner, Hernanes. Júnior, que era um puta de um. Você é, era um Seu é Penta. Você né? era um monstro como lateral. O. Mineiro? Não, né? Sou eu. Ah, pô, não, aqui não, do, do teu é lado. Ah, não. É o Hugo. O Hugo, o Hugo. André Lima. Não, não tinha lembrado do André Lima no tá, campeão chegou. de. Não lembrava dele. Richarlison, é Éder Luiz. Éder Luiz. Borges, Jean -Carlos, Borges, Jean Carlos e Dagoberto. Ah. Da... Era... Porra, tinha dois ali. Ataque, você tinha um monte. Não, melhores atacantes estavam nesse elenco aí. Não, e o Adriano, esse aqui é o time já do brasileiro, que o Adriano é. já tinha saído. Você tinha o Adriano, é, tinha o Luiz também, saiu o é, Luiz para foi pra, pra, pra fora também. Caraca, era muito forte. Foi pro time do Filipão, se eu não me engano. E, esse aqui eu gostava muito. O Borges, achava um puta do centroavante. é esse é demais. Puta do centroavante. Tá morando o Rita tá aí tá, agora. Tá, pô, ah. então uma pra ele vir aqui eu no. Fala com ele. aqui no Resenha que eu achava um baita do centroavante. Um baita. Não, esse ah. é demais. O baita. O, o Hugo, o Hugo. Começa no Flamengo e no São Paulo ele tem um bom destaque, é um jogador de força naquele time ali. Também na reta final ele foi os caras Não, os três final. que fizeram muito gols foi Hugo, Dagoberto e Borges. Fizeram muito gols. Da Goberto era muito bom de jogador? Muito bom. Muito bom. Eu acho um dos caras mais subvalorizados fora, no Brasil. Fora da média. E acho que assim, os a... cara era... seleção, cara. Se jogasse hoje, porque acho assim, é um cara que... Completo. Passe, velocidade, chute. E, e, não é, e não tem tanta moral igual era pra ele ter. Eu acho que ele não tem tanta moral quanto quando deveria. Porque não tinha internet naquela época, né? Sim, mas ele jogava hoje. no São Paulo, pô. Time. É, mas é, tinha até... Era boa a mídia, né? Só Sim. que não é igual hoje, né, cara? Igual hoje. Quem desses daí? Você acha que hoje jogariam na seleção brasileira com facilidade? Aí, Jorge Wagner, Hernani, Borges, André Dias, Rodrigo, Miranda, a maioria, Maioria. Hugo. Rodrigo, aquela época já era meio maluco ou era tranquilo? Não, Rodrigo, Rodrigo é só essa fachada, cara. O cara é <laughs> bom demais. O, o Guerreiro não gosta muito dele, não. É, acendendo do <laughs> campo. Fora de campo, Fora campo também é, é amigão, cara. Miranda, Miranda, acho que é um dos melhores zagueiros que eu vi. O André Dias jogava muito André Dias. André Dio também, né? E não era o zagueiro alto, né? Não, não era tão alto, né? Não era o zagueiro alto, exatamente. E Mas já... treinava muito bola parada, treinava muito. Aí faz... Treinava ah, muito. Ah, você tinha ali o, o, o Hernani, que era bom. O Jorge, o Jorge Wagner, que era... Jorge Wagner, era bola parada, Jorge Wagner era... É. Qual o melhor bola parada, Jorge ou Lúcio? Tipo, pra, a bola do Lúcio, a bola do, do Jorge era mais forte. Mais forte? Batia mais forte na bola. Do Lúcio era mais colocado. Mas do Jorge saía. Um a, tiro. Um tiro, né? O, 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 você jogou para mim com o melhor batedor de falta que eu vi na vida. Juninho. É. Juninho o era. O zagueiro que fez mais gol até hoje. Na história do Botafogo. Botafogo. Não, não, ele não é. o do Sandro, Exatamente. O Sandro, o Sandro estava muito forte. Mas o Juninho batia O Juninho batia, batia de qualquer direção, jeito. Né? O Juninho, naquela. O Juninho, em 2009, você não tava mais. Você tava no Grêmio. É, pô, contra o Flamengo. Ele salvou, o Botafogo do rebaixamento. Ele o Wagner, ele o Jefferson, aliás. Ele, o que ele fez gol de falta naquele ano, de qualquer lugar, cara. Ele estava em qualquer lugar, a bola entrava, assim. Mas em 2007 também, a foi o Juninho, acerta o gol, cara. Acerta o gol que tu vai fazer o gol. Não, é bizarro. E ele, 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 ele entrou num nível assim que ele só acertava. Ele acertava tudo. E ficava todo... treinando muito, cara. Sério? Ele ficou um tempo correndo só na volta do campo, cara, e ficava batendo a bola de um lado pro outro. Sério? Ele aprendeu a bater muito na bola assim. Ele ficava, botava um cara lá e ficava batendo. Ele batia tudo quanto é jeito, cara. A bola dele fazia curva mesmo, curva. Caralho. Batia assim, a bola ia e... lá no cara. Cacinha. Tipo, igual a do Éder. Aham. Uhum. Assim, ele ficava assim direto, cara. vocês viam aquilo ali e ficava louco um com o cara. Como é que o cara bate na bola? Não, teve uma época que eu achava que o Juninho tinha que ter virado volante. Porque eu achava que tecnicamente ele era muito bom jogador e ele era baixo, né, pra zagueiro. É, mas eu então, acho que eu com três zagueiros, a botou ele como livre, né? Que ele tinha um passe bom e, e ele tinha uma, Ele leu o jogo, né? Quando a bossa ele já é lá no, no canto. E, ele era, e no São Paulo ele não conseguiu jogar tão bem, né? É, cara, a adaptação nossa foi meio complicado. Porque, tipo assim, a gente treinava aqui na intensidade. Chegou no São Paulo, cara, a gente... Os treinos eram muito... Até aqui não tinha nem treino. Caraca. Aqui tinha que treinar pra matar, pô. Riva não tinha negociação não, cara. Era né? só... E lá nós treinamos uma semana e fomos pro jogo. Muito diferente. E, muito e o diferente. Juninho ficou marcado quase de um lance também, né? Que ele dá um carrinho, acho que num clássico. Que ele vai, tá molhado, gramado, que ele... Lá, lá, uf, e lá, e... Que ele passou direto. É, passou direto. Foi lá em presente prudência, foi pra, né? foi gol do Palmeiras. Que ele vai, uf, aí ficou marcado com a torcida do São Paulo e acho que os caras não esqueceram, mas ele não conseguiu jogar. É, teve dois jogos que, também, que ele falhou aí, bola bateu nele também, sobrou pro cara o cara fez o gol. Aí depois sair aí também ele... ele deu acho que uma desanimada também. Ele aí volta ir embora bola. tal. Ele voltou pro Botafogo, voltou. O tinha moral, né, cara? É... Ah, volta como capitão, com tudo aquilo. Um, é, ser mais um aqui, tipo, ainda no meu caso também. Aqui a gente era praticamente uns caras do, do time. Né? Uhum. Chegamos lá, os caras já tinham. Bicampeão bra bi brasileiro? já tinha, Já jogavam de uma forma diferente. Jogar com três zagueiros, mas o líbero era o Rogério do time. O líbero. O líbero sim. mesmo, o Rogério que ficava na sobra. A gente demorou a adaptar. Não, imagino, porque não era a casa de vocês, né? É. Aqui você tinha o Rio, não, que é a sua já, casa. Nós já estávamos três anos também aqui, né, cara? Jogamos três anos no Botafogo. Jogamos três anos, né, cara? Lá nós tínhamos meses ainda. O Cuca era muito bom? Bom. Diferente de tudo, assim? O extra-campo dele é bom demais. Trabalha muito. Era um cara que o que tem falava. Tem muitas jogadas, né? Pode reparar que o time, deles, joga, o time dele, como joga, tem muitas jogadas. Jogada lateral, jogada de, de bola parada. É muito forte a jogada dele. E, e é um cara, assim, que ganhava jogo no vestiário, assim, com vocês, em relação à, à parte tática. Ele mostrava pra vocês é. o que, que ia acontecer Mas realmente na semana. Não, na semana ele falava, vai acontecer isso e, e acontecia, né? A gente só obedecia, né? E, e dava Mais certo. Nada. E dava certo. Quando ele sai e volta, como que foi ele pra vocês, não Ele sai depois daquela eliminação pro River, entra o Mário Sérgio, fica dois, três jogos e ele volta. Ok dia foi muito estranho. Não entendemos nada. Nós jogamos contra o Palmeiras. Ele pegou o Mário Sérgio, ninguém vai voltar pra casa. O Mário fala isso? É. Daqui vai direto pra Itu. Caraca, mas como é que não vai passar nem em casa? O Botafogo vai liberar roupa pra vocês. Aí chegamos lá, viajamos, jantamos na churrascaria, na barra aqui, e na barra. Quando aí chegamos lá, lá no, no, no Itu, lá no, no centro de treinamento Itu lá. E era o Cuca? Não. Aí dormiu. Tre... Aí foi o treino de manhã, nove horas o treino. Com um para pra tomar café. Cadê o treinador? O treinador não tem treino não. Ó, o Cuca vai voltar à tarde. <laughs> Que isso, cara? Como é que é isso? Ah, foi descansar, foi folga? Vocês zoaram muito ele, né? Aí, falamos, zoou muito. Que isso, já voltou? <laughs> Pô, pegar pegaram no pé dele demais. Eu pegar no pé dele demais, eu muito ele. E ele ficava puto? Pô, me chamava de trombadinha, Eu zoava muito ele. Ele ficava, perdia... Perdi Pô, ele a mim dava gravata, querendo me matar, me enforcava. Os caras falavam que, era, que eu era filho dele e tudo. Eu filho dele, eu matar, eu sou filho dele, nada. queria me matar, como eu é filho dele. Ele deve ter sido um dos caras que mais sentiu sua saída, né? Você era importantíssimo taticamente pra ele. Ali em. em... Ah, eu já né, continua, né? Eu continuei em saí. 2008. Eu, mas o, Alex, o Alessandro tava bem, né, cara? Tava jogando bem naquela ah, época. Mas o Alessandro não tinha a, a, a parte tática que você tinha ele o Alessandro já era mais eu lateral, quero, lateral. mais lateral, né, cara? Eu já tinha. Já tinha um pouco de eu era mais meia, né? Do que lateral, eu fechava muito pelo meio, né? Quem fazia mais parte mesmo era o Túlio ali, né? Que ficava mais na minha eu, eu e o Túlio. O Zé ficava, jogava e a gente ficava por trás né, dele, dando... suporte <laughs> o suporte, né? Mas Sobrade chega fazendo, <laughs> mas o no o Alessandro era mais defensor, né? Cara, quando você ouve Ana Paula Oliveira, que, que você vê que, que vem na sua cabeça. Poxa. Gente, até hoje, cara. Até hoje. Esse título da Copa do Brasil era parecido nosso. Não de merecendo o Fluminense, mas eu acho que o momento do campeonato era nosso. E, e é algo assim. Eu, não, eu nunca perguntei isso pra ninguém. É, já conversei com algumas pessoas. Como que foi a entrada de vocês nos vestiários no vestiário do Maracanã depois que acaba o jogo? Porque a gente viu, a gente viu o jogo, o Botafogo domina, massacra o Figueirense. Primeiro tempo era para ser 5, Botafogo faz 2. Inclusive, um dos gols anulados você tem uma participação que você chuta o Wilson Palma e o Zé faz um gol em posição legal, que era 1x0 um ali, logo com 5 minutos de jogo já era para estar 1x0. Um 3 pra... minutos, né? Temo, é, exatamente, quase. ali bem no começo. E depois você tem toda aquela. Tudo o que acontece, né? O Botafogo faz 2x0 no primeiro tempo, dois gols válidos. E o jogo tava indo para os pênaltis, né? 44 no segundo tempo, 2x0 lá, 2x0 cá. E o Júlio acaba falhando, a gente faz o terceiro gol ali aos 47, que já não adiantaria mais para nada. Qual, qual que era o sentimento ali no vestiário depois do jogo em relação ao jogo e à bandeirinha? Porque vocês tiveram que se controlar em relação a fazer qualquer coisa que vocês poderiam ser punidos. Como que foi para vocês ali depois? Ah, todo mundo é revoltado, né? Sabendo que a gente ganhou o jogo, né? Ganhamos, mas não levamos nada, né? Nós fizemos cinco gols para valer em três. Todo mundo olhando pro outro. Nem nada de Júlio César, não. A gente tava revoltado com a bandeirinha, cara. Porque prejudicou mesmo. E tanto é que tem um gol anulado, o gol do Wagner, eu tô do lado dela, falando, pô, não tá impedido, eu tô do teu lado aqui, eu tô vendo. Tá eu, Leandro Guerreiro. Você pode até passar o vídeo aí. A gente falando para ela, ah, não, ele tá impedido. Falei, não tá, quem fez o gol foi o outro, cara. foi Quando tu chegar em casa, você vai ver que a besteira que tu fez. E ela fala no intervalo, que ela é questionada sobre isso. Ela fala, não, tinha um jogador que atrapalha. Depois ela muda o que ela falou não, com você. Não, botou umas três versões lá, né? Aham. Uhum. Atrapalha, tá impedido... Cada hora é uma versão. Cada hora é uma versão. Até hoje ela fala que tá certa, né? Daqui dos três títulos que o Botafogo poderia ter ganho, eu coloco, não coloco o brasileiro, apesar do Botafogo ter liderado a competição, porque o elenco era curto. É. Não era um elenco... Que, pô, numa. Perder três, quatro jogadores, Botafogo nas não não, Mas que não... acho que até se a gente ganha a Copa do Brasil. Brasileiro o brasileiro seria. O cliente ia ser diferente, né? Acho que o brasileiro o, poderia o, ser. o culto já ficar mais aliviado, não, né? Não, poderia até ganhar o brasileiro jogando. É... <laughs> jogando Vai ali. é jogante, é jogando, é jogando. E até esses problemas que teve, né? Não, que... e talvez. Você tocou num ponto importantíssimo. Talvez se a gente ganha o brasileiro. Botafogo estaria na Copa do Brasil claro. do ano seguinte. Na, na Libertadores do ano seguinte. E os investimentos já Diferente, poderiam começar a acontecer é... ali no brasileiro. O time poderia ser... ganhar um campeonato, God. Nós não ganhamos o, o estadual. Aquele lance lá que o Dodô fez o gol e e, e deram um tá impedimento. De Aí Ainda expulsou o Dodô, que era o batedor de pênalti. a gente não sentiu muito, mas na Copa do Brasil como a gente fez três, fizemos três, cinco gols e dois foram A gente sentiu, cara. Revoltou mais do que a derrota pro Flamengo? Muito mais. Nós jogamos 90 minutos. Foi, acho que, a partida mais perfeita que nós fizemos. Nós jogamos em cima, em cima, em cima, em cima. O Figueirense, acho que, deu um chute no primeiro tempo. E um no segundo. E um no segundo que fez o gol. E, e depois vocês em casa, vendo a final contra o Fluminense, assim, vocês assim: caraca. Pô, o Fluminense ganhou lá o jogo. Empatou-se o jogo lá. É, ganhou 1 a 0 gol do Roger, o gol joga... Pô, o jogo tava feio. Lá no Feio. A gente, caraca. E no Maracanã também. E no Maracanã eles não ganharam, se eu não me engano. Eu acho foi 1x1. Um um, um. Foi 1x1. Um um. Um e um. o Fluminense ganha lá. 1x1 0x0? Até depois ano... teve o Raul X, né? Quem ganhava, nós ganhamos aí, 2x1. Um. Sim, no, na inauguração. E o time dele estava reforçado ainda naquela época. O time do, da Copa do Brasil era um time mais fraco do que o Sim. time do Campeonato Brasileiro, que a gente ganha de 2x1 um no Nilton no Santos, na inauguração do Nilton Santos. Como torcedor, como torcedor, indo pro meu lado, é... A derrota pro Flamengo é marcante por ser um rival. Mas o jogo que eu mais fico irritado é esse, que eu quebrei porta dentro de casa. Eu quebrei porta duas vezes em 2007 por causa de vocês. É esse. A porta quebrou metade, a outra metade quebra depois do jogo contra o River. Ah, isso aí também. Tá o que, que aconteceu ali, cara, naquele jogo? Porque Botafogo. Faz um a zero, não, a gente toma um a zero, toma empata, um zero, empata a vira, vira dois a um. e perde um caminhão de gols. Perdeu. Dodô perde o gol na cara do gol, Jorge Henrique perde o gol na cara do gol. Faltando 10 torcedores, eles começam a xingar todo mundo. Eu falei, caraca, estamos classificado eu não, vi, eu não vi o gol, o último. Você não viu? Eu desci, quando eu tava descendo a escada, escutei o barulho da torcida. Você acha eu que só que era... vi o Bebeto chutando um isopor lá embaixo, lá, uma caixa térmica, aí eu perguntei, ele gol, ele gol? Gol de quem? Gol dos caras, falei, caraca, agora ferrou. E como que foi o vestiário ali depois, com o Bebeto, o Montenegro xingando todo mundo, rolou isso lá no, no vestiário? Não, no, naquele dia não xingou não, ninguém fez nada não, foi todo mundo que foi pra casa. Ali você ali, nesse jogo. Esse foi o lance que eu machuquei o braço. Você boca. cai em cima do braço, né? Esse, esse, jogo aí foi, esse jogo me irritou muito. muito. Só o lance mais foi quando nós voltamos no aeroporto. Né? Que é, que cara tem a... Houve pipoca, depois foram lá pro, pro, pro lá pra general. E tem a demissão do Cuca logo em seguida. É. Mas acho que nem foi como treinador, né? Foi nós mesmo que perdemos o jogo. A gente também tava comendo menos, cansou também. Depois trocou Acho que foi mais pela troca, né? Mas também falhamos. Dois gols que nós falhamos, não né? era pra ter tomado aqueles gols. Não era. Não era. Dois gols de longe, longe. e. De longe. Faltamos gols 49 do segundo tempo, bola aérea. Aí entra naquilo que você fala, que a nossa defesa era uma defesa. É, a nossa defesa na bola aérea nós não, não tínhamos aquele cara fazer, aquele cabeceador, aquele cara que tira. Tudo, né? Igual São o Rodrigo, não, aquele... no sul, no São Paulo tinha lá o Rodrigo, Miranda. São Paulo tinha o Rodrigo, tinha Miranda, tinha Alex Silva grande, tinha André Dias que subia bem. Ainda tinha os volantes, a gente sai subia pra caramba, o Richard o Hernani. Subiam um muitos caras, os caras cabeceavam de verdade. nós O Juninho cabeceava bem, mas não era. era pequeno, cara, era baixo. O André também não mas era. Mas o André Lima, o único cara que cabeceava pra caramba era o André Lima. E não tava naquele jogo? E não tava. E não tava, já tinha saído, se não me engano. É. Não tava. Aqui, é, é, mas quando o Montenegro ataca vocês, como que o grupo reagiu? Mas nós fomos só falando com ele, cara. Futebol acontece, alguém tem que perder. Ali, ainda mais ali que era. Se a gente não perde ali, ele podia perder nos pênaltis. Mas falando pra ele. Não, aquele não tava nos pênaltis, não. A gente tava classificando? Não, ele tava classificando. Mas se não, a gente não perde Empata ali, uh -huh. se não empatar, a gente podia perder nos pênaltis. Falando pra ele, ele ah, mas é futebol, cara. A gente reage, né, A gente sabe que é emoção, cara. A emoção de vocês. A gente trabalha com a emoção de vocês, mano. Mas tem que ser mais profissional. <laughs> se a gente não for profissional, como é que fica com a gente? O Bebeto era um bom dirigente? Era. Vivia o clube, né, cara? Um cara que gostava do Botafogo. Todo mundo fala que ele era um cara muito sério, né? Assim, O que ele falava, ele realmente cumpria. Pô, cara, pelo que ele fez, cara. Pelas limitações que tinha o um clube naquela época, né? Ele fez muita coisa. Fez o que, por exemplo? Ah, ele falava, vou pagar, vou pagar tal dia. Tinha ele, tinha o um Renha, né? Um cara que ajudava ele pra caramba, um o Renha. Tu lembra até hoje? Eu acho que o um Renha. Né, um Sim, o Renha. Né? Uhum. Renha. Ele falava, ah, vou fazer isso e cumpria. Era um cara que veio Botafogo, mas não, não tinha que aquela... acreditar. Ele era bom no vôlei, né, cara? No vôlei, ele é, tinha uma campeão moral Campeão mundial. Mas no, no futebol ele tava começando assim, né? Botaram ele. Ele foi era aquele ídolo, né? Um bom gestor, Um bom ele gestor. E pegou o Botafogo na crise, né, cara? E entrega o Botafogo um... com estádio, né? Como que foi pra vocês ali saírem do Maracanã e terem o que você? É o cara que tá ali no começo do Milton Santos, né? Antigamente Engenhão, aquela é. época, e agora Newton Santos. Como foi pra você ter o Botafogo ah, com tem estádio, tem Lica? Ter uma casa é diferente, né, cara? Maracanã é praticamente de todos os clubes do Rio, né? Agora, ter uma casa só do Botafogo. Vocês gostaram ali quando foram? A gente foi pro primeiro jogo lá. Achei, caramba, só nosso. Gramado impecável. Do estádio de primeira linha, de caramba, o Botafogo conseguiu mesmo. Ah, vocês ficaram ali. Ficamos surpresos, né? E tu marca o primeiro gol internacional do Botafogo ali, né? Contra o River Plate, né? Aquele gol 40 mil pessoas. Aquele chutão que eu dei. Ele é... <laughs> Você errou o chute, Joilson. Errou o chute, mas Você errei, <risos> errei <risos> <me> acertando. <risos> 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 Nunca mais acerta aquilo. <laughs> Coloca aí, Rafa. Botafogo e River, 1x0, pra gente ver o golaço do Joilson aqui. Mas ali foi. Tu marca aquele gol. É o gol, a gente tá falando do segundo jogo, mas teve o primeiro que foi no Newton Santos, lá no Newton Santos. É, Quanto marca aquele gol? 1x0. O jogou mal aquele jogo, o Batofov jogou mal o primeiro jogo ali. Eles até mereceu um o resultado melhor, o, o, o River né? O nosso primeiro tempo nosso foi bom. O segundo tempo não foi o ruim. O segundo tempo foi, foi mais ou menos. Né? É, então, dava ter que O ali... jogo foi. Ficou feio, né? Ficou, perdeu um pouco da, do brilho né? do jogo. O jogo não tá aquele primeiro tempo. Aí, só que no segundo tempo os caras foram pra cima, viu o que dava? E a gente começou a perder bolas de bobeira, tentar jogadinha de efeito, coisa que, não tava, que a gente não fazia, hum. Jogar bonito, mas objetivo, né? Aí os caras cresceram. Só que lá nós amassamos, nós jogamos bem. Jogando Pô, não, Cara, lá, lá me ri Ah lá, o teu gol, ó. O teu gol. Vamos ver se, Vamos ver se errou ou acertou. Ah, você errou. Você errou. <laughs> O Rafa, acertou, errou. Olha lá. Oh, olha lá. Olha lá, olha lá. Teve gol deles anulado. Olha lá. Tava, foi bem não anulado. Tava... Não era, era, era na Paula ali, né? Olha o Zé. tu foi. Pô, o Max ainda teve mais difícil do que os gols que, que ele tomou. O jogo foi, foi. O segundo tempo foi complicado, ah, mas Olha lá, isso lá. aí dá pra ver melhor. Olha, olha, vamos ver. Olha. Ah, eu <risos> <risos> Esse é, um, esse, esse é um que ah, não que jogou isso. bem no Botafogo, é. né? Não, não teve sequência, né, cara? Era um jogador muito bom, tecnicamente. Os Quando caras... ele chegou no Botafogo, eu falei, caraca... Sou fã desse cara. Eu falei, esse aí vai deitar aqui no Botafogo. Esse pô. cara jogava muito. E não, e não conseguiu jogar lá, né? E foi o cara de grupo com você, ali? Ah, esse cara... Até hoje, esse cara é amigo. Pô, então, mais um pra você ajudar é. a trazer aqui no... Esse cara é amigo. No, esse no aí real. é... Bato pau pra esse aí. Jogava muita bola. Muito. Pra gente chegar aqui na reta final, Dodo. Foi o cara mais foda que tu já jogou? Assim, o cara... ele era muito foi melhor, Você falou que foi o melhor centroavante. Tava conversando em off é, que você trabalhou. Mais inteligente, até hoje. Atacante. Ele Atacante. Dudu é... Dodô chutava errado e dava de letra. <laughs> Como é que é isso? Cruzava, errava o chute de direito batia na esquerda e Se entrava. fosse ele ali, é preconceito com o Joilson. Se fosse o Dodô é, fazer artilheiro bonito, dos né? gols é. bonito. <laughs> Eu, como não fazia, mas, É, foi cagada. foi cagada. Dele não, é, dele aceitou. Assim, Era é, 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 golaço. Foi é isso. É, tentou mesmo. <laughs> não, mas eu tinha. Dodô tinha tentado uma, né? O Zé tinha tentado outra. Eu falei, eu vou bater no gol. Vai que? Tô nem aí. Se acertar, você <laughs> assim, ah, vai lá na arquibancada. Aí foi golaço. Foi golaço. Esse jogo, esse jogo eu vi num bar. Porque eu não, na época não tinha nem TV por assinatura em casa. Pô, eu vi num bar esse jogo aí. O pessoal bota um monte de gente secando o Botafogo a gente felizão lá com isso aí. Com esse 1x0. Mas o Dodô, no treino ele já era um cara. No treino já era diferenciado. Absurdo? Absurdo. Os gols bonitos que ele fazia era. Não, é. Porque bate bem na bola. Bate bem na bola. Até hoje jogando aí no Master, tu vê que ele só faz gol bonito. Tu joga, joga com ele de vez em quando no, no, nos Masters aí? Eu ia participar no São Paulo, só que a pandemia não teve mais os jogos, né? Eu jogo mais no Márcio do Botafogo. já eu, eu, a tem, tem que contratar o Dodô pra gente aí. É, eu chamo ele. Mas agora ele, tem com os programas aí, difícil. Mas era um cara que, que, assim, que os caras internamente falavam assim: pô, esse aqui é. Não. Todo mundo respeitava. O máximo respeito. É o cara que, sim os caras que você mais respeitava jogando, assim, é o Dodô e mais quem, assim, os caras que você tirava o chapéu? Ah, tira o chapéu muita gente, cara. Joguei com muita gente boa. Dodô, Zé, Lúcio, do Botafogo, Juninho, Túlio. Os caras jogavam... jogavam muito. Diguinho era mais porra louca? Ah, Digno é doido. Vai né? jogar pra caramba, Diguinho também. Vai estar tá do volante. Vai estar tá no volante. Jogava muito. Joilson, redes sociais? Joilson 08, arroba 08. Joilson 08. Joilson 08. Gostou? Show. Porra. Muito obrigado. Vamos voltar aqui. Tem que voltar você e a Tem várias histórias pra gente Pô. contar aqui. Como combinar vocês Aí dois tu virem aqui que, Tu vai ter que. Tu vai ter que. Botar um. Tu vai botar não. Vai mijar aqui na casa. Não, cara. Mas, tem que que cara ser, é mas tem que ser. Esse que chegou aqui no estúdio agora é São Paulino. Tem que. É. Tem que te, te dar é, bênção. Nós estamos tem... sofrendo agora. Tem que te dar, dar bênção. É. Agora nós estamos sofrendo. <laughs> <vai lá mudar. risos> Espero que vocês tenham curtido. Deixem um like, inscrevam-se, compartilhem. mandem esse vídeo aqui em seus grupos do WhatsApp. Joilson foi mais uma das nossas resenhas aqui. Com certeza, semana que vem com muitas outras aqui no nosso canal. E olha, se vocês chegarem aqui pela metade, voltem para vocês assistirem. Tem os cortes, tem tudo aqui para vocês acompanharem o Resenha com o TF. Valeu, gente. Fiquem com Deus. Até a próxima. E fui. Valeu. Curtiu?